Guarda, guarda, bicho. Guarda a arma, guarda o tempo. Puta, calma. Pura. Isso aí, bicho. Um, dois, vamos lá. Boa. Isso. Isso, um, dois. Movimento. Um embaixo e em cima, sempre. É isso. Bora, vai trabalhar. Bora aí. Bora aí. Machucou o pé já, viu, bicho? Já machucou o pé, manda que ele tá agora. Vou Vou moleque! Ok. Vou levar essa! Eu quero ver esse time de novo! Ô, bicho! Vambora! Chute por dentro, legal! É a final! Trabalha o jab com chute, bicho! Marca a distância e solta o chute depois! Ó, bicho, vamos explorar a perna. Vamos, Benzinho, trabalhar, bicho. Agora, bicho. Vamos lá, vamos lá. Vamos ficar parado de cinema. É pontuação, vamos lá. Vamos lá, bicho. Vamos pontuar. Estela também, bro, aí. Em cima e embaixo. Pontua a mão, bicho. Vamos trabalhar o bolo. Chute, bicha. Aperta pra ganhar o ralo. Vem. Bora ele, mexerica. Rodando. Vamos, joelho. Vamos, é isso aí, mexerica. Esse é o problema. Gira. Soco o joelho. Agora. Dá o grito nele aí da perna. Se ele continuar tomando a perna na frente, não vai aguentar não. Vou pontuar no xirinho. Diferencial, bicho. Diferencial nosso, hein? Marcou aí, vamos lutar, Parou, vamos no centro, vai, vai! Vamos centrar agora. Olha lá! Olha aí, isso na perna, vai ter sentido! Vai pegar, bicho! Aperta aí! Bloqueio de perna, mexerica! Não dá mole pra não, luta ele! Toma lá da cá, bicho! Tomou de não, meu irmão! Vamos ver, tem que trabalhar mais, mexerica! Quase que eu falo! Parou, se matou. Olha o box, Michel. Negócio é simples, é café com. Trabalha o jab e chute, Michelin. Jab direto. Jab direto. Entra em linha. Vai chutar. Round aí, ó.
porque já perdeu os outros dois. Vai pro xirico. Vai pro box. É box, irmão, box. Me curta no jab direto, bicho. Lelinha, mexerica. Lelinha, jab direto. Jab direto, mano, jab direto. Jab direto, velho. Jab direto. Vai, chuta. Lá de pé. Bora, isso aí! Agora é coração, negão! Vamos lá! Levanta o esperado! Fecha a guarda, fechadinho!